Bom dia! Ao som dessa cascata, com essa piscina muito bem posicionada, no imóvel à venda dentro do condomínio fechado, aqui na estância turística da cidade de Ibiúna. Eu, Patrícia Silva, do canal Chácaras em São Roque, Imobiliária Ibieco, vou apresentar cada detalhe dessa propriedade para você. Ibiúna do Marco Zero da Praça da Sé está a apenas 70 quilômetros. Você vindo pela rodovia Raposo Tavares, você não paga pedágio. Chácara dentro de condomínio fechado, terreno totalmente aproveitável. Uma localização excelente, condomínio de frente para o asfalto, está bem pertinho do centro. O condomínio está a apenas 15 quilômetros do centro de Ibiúna. Próximo a bairro com comércio, formado, mercado, farmácia, escolas. Olha que vista linda aqui da varanda. Hoje o dia tá maravilhoso. Essa varanda bem espaçosa, com os ganchos de rede. Agora nós vamos entrar. Esse piso é pó de mármore com ladrilhos hidráulicos. Deu um charme todo especial para a chácara. Bem campestre. Pé direito alto, forro de madeira, bem alinhadinho. Olha que lindo. Aqui tem uma salamandra, uma lareira de ferro. É uma sala bem aconchegante. Aqui nós vamos para os quartos. Aqui nós temos a suíte, é um dormitório bem espaçoso. Forro de madeira. Aqui é o banheiro. Também um banheiro espaçoso, revestimento no box e na parte da pia. Estamos nas redes sociais, no Facebook, no Instagram, como Imobiliária Ibieco. Espero você lá também. Aqui nós temos o outro dormitório, também espaçoso. Aqui tem o outro dormitório, também espaçoso, com forro de madeira. E eu tenho um recado: nunca é tarde para começar um caminho, viver uma história. Então nos ligue, nos mande mensagem para agendar visita para conhecer esta opção. O nosso telefone, o DDD é 11 99 631 8487. Tem o WhatsApp. Aqui nós estamos no banheiro social, também espaçoso. Revestimento no box
e na parte da pia. Olha, tudo com mosaico, que coisa mais caprichosa. Se quer ver mais opções, entre no nosso site www.chacrasemsaoroque.com.br. Lá com certeza tem a opção que você procura. Trabalhamos em São Roque e região há 25 anos. Então com certeza vamos te ajudar a encontrar o imóvel dos seus sonhos. À vista contrária, olha que porta maravilhosa desta sala. Olha que linda! Aqui nós temos a parte da cozinha, que é estilo americana. Essa parte aqui é boa porque está aberto para ter a interação com a parte da sala. Olha que vista contrária bonita. Aqui tem um espaço aqui para a área de serviço. Se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva, curta esse vídeo, compartilhe para que outras pessoas possam conhecer o nosso canal Chácaras em São Roque e Imobiliária Ibieco. E não se esqueça de acionar o sininho para receber notificações, tudo em primeira mão dos próximos vídeos, para não perder nenhuma oportunidade de imóvel aqui. Essa varanda, esse telhado aparente, as colunas são dormentes. Olha que lindo. Tem os ganchinhos de rede. A grama aqui é grama esmeralda. Tem um pergolado ali, uma trepadeira, não sei qual que é. Olha que lindo esse dormente com os ladrilhos. Aqui a área gourmet, com churrasqueira e forno a lenha. Piscina muito bem posicionada, pega sol o dia inteiro. Olha a vista aqui da frente da casa, da fachada. A pia de apoio aqui da churrasqueira. Olha que área bem gostosa para você poder reunir seus amigos, sua família, para vivenciar o que Ibiúna tem de melhor a oferecer. Aqui tem um quarto de ferramentas, onde guarda as espreguiçadeiras. Olha aí que beleza. Aqui o banheiro, ou seja, não precisa entrar na casa para usar o banheiro, tem um banheiro pertinho aqui da piscina e da área gourmet. Aqui tem o pomar, um pomar novo, olha. Tem um sistema de gotejamento, olha que legal. Bem cuidado. É um capricho que com certeza tem que ser valorizado. E tenho certeza que você vai gostar. Sabe por que Ibiúna é o melhor local para o seu investimento? Porque somos estância turística. Estamos a apenas 70 km do Marco Zero da Praça da Sé. Nosso clima é clima de montanha. As atividades, trilhas, arborismos, as mais radicais, com motos, bikes e jeeps. Temos represas, a mais conhecida, a mais frequentada é a represa de Tupararanga. Temos cachoeiras, sem contar rios e córregos. Temos reserva florestal, aras, hípicas, pesqueiros, pousadas, spa e resort. Temos o centro de treinamento de beisebol e softball da Yakult. Temos o centro de treinamento espiritual da Seichonoye. Temos um templo budista e acesso, rodovia Raposo Tavares e rodovia Castelo Branco.
Por isso que eu te digo que Ibiúna é o melhor local para o seu investimento. Quero agradecer imensamente a cada inscrito que nos acompanha, que nos prestigia a cada vídeo postado. Mas quero pedir para você que ainda não é inscrito, que se inscreva, que curta esse vídeo, que compartilhe, assim nos ajudando a crescer o nosso canal aqui dentro do YouTube. E assim nos motivando, nos entusiasmando a continuar a trazer as melhores opções de imóveis aqui da cidade de Ibiúna. Se você procura uma chácara pronta, bem localizada, dentro de condomínio fechado, fácil acesso, essa opção é para você. Espero que tenha gostado. Tentamos mostrar o máximo de detalhes da propriedade. E o meu convite muito especial, com certeza eu vou fazer. Vem para Ibiúna. Você não vai se arrepender. Te espero no próximo vídeo. Muito obrigada.